A decoração já começa a tomar ares de Dubai. 250 pessoas trabalham na montagem da festa do céu da OAB. A atração principal vai ser a dupla Bruno e Marrone. Foi mais uma noite aí na conta da loucura. Hoje o desejo é quem vai levar a culpa. Diego e Arnaldo não vão deixar por menos. As músicas deles estão estouradas, uma em especial. Vou correndo por seus braços, já estava te esperando. Já passei por quase tudo e tudo estava me acabando. Desfrutar dessa noite em Dubai com dois showzaços custa R$380. Eles dizem que vai valer cada centavo. A gente preparou um repertório muito bacana para essa noite. Lá para cima mesmo, o pessoal cantar, dançar, pular. O show nosso é com banda completa, é música nova, música antiga, então é um show balanceado, desde de modão à música moderna também. Para quem gosta de música eletrônica, o lugar ideal para esperar 2018 chegar é o Infinity Hall. Pelo menos 7 DJs conhecidos no cenário atual vão se apresentar. De quebra, ainda dá para desfrutar dessa vista privilegiada. Mulheres pagam 370, homens 470. Estamos trazendo dois DJs internacionais e os outros DJs são todos DJs conhecidos nos circuitos da música eletrônica. E fora isso, estamos trazendo uma das maiores estruturas do país. Para quem quer celebrar a passagem de ano com requinte e alta gastronomia, a pedida é o Réveillon do Cabanas Restaurante. Cada pessoa paga R$200 e consome 150. O Castros Hotel terá a virada com o tema Uma Noite em Buenos Aires, com direito a show de tango. Cada pessoa paga R$460, incluindo comida e bebida. O Réveillon dos Esquecidos esse ano vem com o tema Amor em Salvador e promete trazer a Bahia para Goiânia. A balada é open bar e o ingresso custa R$385. A dupla Rezende e Renato canta no Réveillon da ABB. A festa vai ter buffet completo, bebidas à vontade e espaço kids. Todos devem vestir branco ou prata. Convidados pagam R$200, sócios R$175. Mas a festa que tradicionalmente atrai mais gente em Goiânia é a daqui do Estádio Serra Dourada. Ninguém paga nada para entrar, tem música a noite inteira e aquela queima de fogos que é vista de toda a cidade. Um palco enorme está sendo montado para receber Fala Mansa. Mas eu tô rindo à toa, não que a vida esteja assim tão boa. E Chitãozinho e Chororó. Tem segurança, tem artistas da melhor qualidade e é gratuito, né? Então a população se sinta convidada mais uma vez. Tá aí, né? Tem atrações para todos os gostos, bolsos e tudo mais. Tem, né? Mesmo. E tem recadinho, convite pra gente, pra você que tá em casa da dupla Diego e Arnaldo. Solta o recadinho aí dos meninos. Alô, galera, aqui é o Diego. Aqui é Arnaldo. Mandar um abraço pra todo mundo que tá assistindo aí, o Balanço Geral. Mandar um abraço pro Loares. Pra Cristal. É isso aí, nós estamos devendo, né? Nós estamos devendo uma visita aí pra vocês. Mas, e estamos invadindo aqui o programa. Mas pra poder dar um recado muito legal. Nós vamos estar no Réveillon de Goiânia, lá no céu da OAB, junto com o Bruno Marrone. Vamos fazer muita música boa. Vai amanhecer o dia. Eu sei que a festa já tá esgotada, os ingressos. Então a gente está muito feliz de estar nesse evento. Vamos cantar músicas do nosso novo DVD e também não podemos deixar de cantar essa daqui, ó. Vou correndo por seus braços, já estava te esperando. Já passei por quase tudo e tudo tava me acabando. E se magoei você, sofri em dobro. Mas prometo nunca te perder de novo. Feliz 2018 pra vocês aí do Balanço Geral. Obrigado, viu, gente? Valeu, gente.